Caríssimos irmãos e irmãs, somos convidados a não termos medo de anunciar e testemunhar o amor de Deus no mundo, confiantes que o Senhor está do nosso lado, revestindo-nos de coragem, coloquemo-nos inteiramente à disposição para seguirmos uma vida pautada no exemplo de Jesus, rezando pela cura dos relacionamentos abusivos. Iniciemos esta celebração cantando. Todos reunidos na casa de Deus, com cantos de alegria e grande louvor, vamos celebrar os feitos do Senhor e sua bondade que nunca tem fim. Todos reunidos na casa de Deus, com cantos de alegria e grande louvor, vamos celebrar os feitos do Senhor e sua bondade que nunca tem fim. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Ele está presente aqui. Quando estamos juntos, unidos a Ti, para elevar a nossa oração, um canto de alegria surge entre nós, em adoração ao Seu eterno amor. Quando estamos juntos, unidos a Ti, para elevar a nossa oração, um canto de alegria surge entre nós, em adoração ao Seu eterno amor. Bora lá! Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sejam todos bem-vindos, aqueles que estão desde ontem, aqueles que chegaram hoje, aqueles que são do santuário, aqueles que nos visitam. E eu quero acolher com grande alegria as caravanas aqui presentes. Quem vem em caravana? Levante a mão. Bem-vindos, vamos ser. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui. Deus abençoe. No meio de caravana nós, de Sarandi, Paraná, Paraguai, que eu estou vendo. Deus está aqui. Minha vamos saudação, celebrar, Assis, São aqui, Paulo. Quem mais? Bem-vindos às caravanas, bem-vindo. Lá atrás, Deus está aqui. Americana, Limeira, bem-vindos. Deus está aqui no meio de nós. Ele e eu está quero presente aqui. Não para não, é só fazer um BG. Vai, filho, mostre com essa câmera que eu quero enxergar as plaquinhas. Mostra lá, meu filho. Quem está na grua é tua responsabilidade, homem. Tá aí, ó. Cândido Mota, uma salva de palmas. Meu abraço carinhoso. E também a todos os demais. Filhos queridos, e quero saudar a quem acompanha pela TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti. E vamos juntos celebrar esta Eucaristia em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo com o Espírito Santo, esteja com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. É com grande alegria que também quero acolher Padre Jorge,
bem-vindo, estava conosco e continua conosco, e temos muito ainda nessas 24 horas. É um prazer. Filhos queridos, vamos pedir o perdão de Deus cantando. Eu vim aqui, Senhor, pedi perdão e mais amor. Toda a igreja. Eu vim aqui, Senhor, pedi perdão. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós, Cristo. Tende piedade de nós, Cristo. Tende piedade de nós, Senhor. Piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Todos, eu vim aqui, Senhor, tende perdão e mais amor. Eu vim aqui, Senhor, e mais amor. Deus, cheio de misericórdia e compaixão, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Filhos queridos, acolhendo aqueles que vieram, aqueles que estão, aqueles que dormiram aqui no banco, os que conseguiram ficar acordados aqui no banco, saudando quem está lá fora na rampa, se tiver imagens pode mostrar, muita gente também lá no anfiteatro, saudando a todos. Nós estamos em plena 24 horas, a 17ª edição, isso é motivo de louvor, e nós estamos fazendo pela família, por isso, por essa comunidade aqui, e milhares de pessoas que estão nos acompanhando pela TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti. Antes do Glória eu pergunto, é bom estar aqui? É! Cantemos o hino de louvor ao Glória. Glória a Deus dos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louva o Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, ó de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, como Espírito Divino, de Deus Pai no esplendor. Amém, amém. Oremos. Qual a intenção que começamos ontem? Se orar, amar as muralhas, não resistirão ao poder. Cê lembra? De meu Deus. Se orar, se eu clamar as muralhas, não resistirão ao poder de meu Deus. Reza, filho, aquela intenção de ontem, mas a intenção de hoje. Coloquemos diante do Senhor,
pessoas com câncer. Nas duas vezes que eu passei com o Santíssimo, uma senhora aqui, uma senhora lá, e na última vez lá fora, eu estou com câncer, Jesus. Era desesperador. Quero rezar por aqueles que estão angustiados, sentimentos de depressão, pensamento suicida. Aquela menina que estava deste lado aqui, que disse: minha mãe tentou se matar. E assim, são casos muito concretos, e pessoas que estão aqui e se propuseram estar 24 horas. Vai rezando, filho. Abra teu coração e diga: Senhor Jesus, nós te pedimos esta graça. Como fruto dessas 24 horas em oração, atendei-nos, amado Deus e Senhor. Escute o nosso clamor. Aqueles que estão acompanhando em casa, pela TV, pelo rádio, pelos aplicativos, pelo YouTube, pessoas que estão nos hospitais, nas UTIs, nas enfermarias, pessoas que queriam estar aqui, mas não podem, não conseguem. Atenda, Deus, o pedido. Atenda, Deus, o clamor. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Eu quero colocar: se tudo isso está sendo transmitido graças aos associados, nós não paramos um minuto transmitindo tudo, citando estes. Quero lembrar todos: Maria de Fátima, Meireles do Nascimento, Igaci, Alagoas, André Luiz Pereira, São Luís, Maranhão, Sandra Cordeiro do Santo Silva, Olinda, Pernambuco. Ó Deus, dai-nos por toda a vida a graça de amar-vos e temer, pois nunca cessais de conduzir os que firmais no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Deus é presença e consoladora em nossa vida, razão da nossa esperança e confiança. Ouçamos. Leitura do livro do segundo livro dos Reis. Certo dia, Eliseu passou por Sunã. Aí morava uma senhora rica, que insistiu para que fosse comer em sua casa. Depois disso, sempre que passava por aí, Eliseu parava na casa dessa mulher para fazer suas refeições. E ela disse ao marido: tenho observado que este homem que passa tantas vezes por nossa casa é um santo homem de Deus. Façamos para ele no terraço um pequeno quarto de alvenaria, onde colocaremos uma cama, uma mesa, uma cadeira e um candeeiro. Assim, quando vier à nossa casa, poderá acomodar-se aí. Um dia, Eliseu passou por Sunã e recolheu-se àquele pequeno quarto para descansar, e perguntou a Geese, seu servo: que se poderia fazer por esta mulher? Geese respondeu: é inútil perguntar-lhe, ela não tem filhos e seu marido já é velho. Eliseu mandou então que a chamasse. Ele chamou-a e ela pôs-se à porta. Eliseu disse-lhe: daqui a um ano, neste tempo, estará com um filho nos braços. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E vamos meditar com este salmo belíssimo, que corresponde a uma antífona que diz: atendei-nos, ó Senhor, pelo vosso imenso amor, todos. Atendei-me, ó Senhor, pelo vosso imenso amor. Assembleia, atendei-me, ó Senhor.
vossa causa que sofri tantos insultos, e o meu rosto se cobriu de confusão. Eu me tornei como um estranho aos meus irmãos, como estrangeiro para os filhos de minha mãe. Pois meu zelo e meu amor por vossa causa me devoram como fogo abrasador. Atendei-me, ó Senhor, pelo vosso imenso amor. Por isso elevo para vós minha oração neste tempo favorável. Respondei-me pelo vosso imenso amor, pela vossa salvação que nunca falha. Senhor, ouvi-me, pois suave é vossa graça. Ponde os olhos sobre mim. Nosso Deus atende a prece dos seus pobres e não despreza o clamor de seus cativos. Que céus e terra glorifiquem o Senhor, com o mar e todo o ser que neles vive, com o mar e todo o ser. Assembleia, atendei-me, ó Senhor, pelo vosso imenso amor. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, o pecado entrou no mundo por um só homem. Através do pecado entrou a morte. E a morte passou para todos os homens, porque todos pecaram. Na realidade, antes de ser dada a lei, já havia pecado no mundo. Mas o pecado não pôde ser imputado, quando não a lei. No entanto, a morte reinou, desde Adão até Moisés, mesmo sobre os que não pecaram como Adão, o qual era a figura provisória daquele que devia vir. Mas isso não quer dizer que o dom da graça de Deus seja comparável à falta de Adão. A transgressão de um só levou a multidão humana à morte, mas foi de modo bem superior que a graça de Deus, ou seja, o dom gratuito, concedido através de um só homem, Jesus Cristo, se derramou em abundância sobre todos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com alegria, aclamemos ao Santo Evangelho cantando. A palavra
Convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus apóstolos: não tenhais medo dos homens, pois nada há de encoberto que não seja revelado, e nada há de escondido que não seja conhecido. O que vos digo na escuridão, dizei-o à luz do dia. O que escutais ao pé do ouvido, proclamai-o sobre os telhados. Não tenhais medo daqueles que matam o corpo, mas não podem matar a alma. Pelo contrário, temei aquele que pode destruir a alma e o corpo no inferno. Não se vendem dois pardais por algumas moedas. No entanto, nenhum deles cai no chão sem o consentimento do vosso Pai. Quanto a vós, até os cabelos da cabeça estão todos contados. Não tenhais medo. Vós valeis mais do que muitos pardais. Portanto, todo aquele que se declarar a meu favor diante dos homens, também eu me declararei em favor dele diante do meu Pai que está nos céus. Aquele, porém, que me negar diante dos homens, também eu o negarei diante do meu Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Querido povo de Deus, neste santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, Jesus das Santas Chagas, aqueles que de forma intensa, fervorosa, estão desde a abertura ou até 3h47, 44 da madrugada de um dia anterior, porque na madrugada da sexta-feira tinha filas para entrar. Quem dera Deus, e há de ser. A minha prece em Deus é essa: que nossas 24 horas, a 17ª este ano, possa ser de tal forma celebrada que não só acolha vocês, mas 10 vezes mais o número hoje dos fiéis que aqui estão. Amém. E sem precisar acordar tão cedo. Outros que vieram ontem já foram, outros que vieram hoje permanecem. É rotativo? Sim e não. Porque vejo pessoas que estão aqui doentes, pessoas que estão aqui fragilizadas. Não estão tentando a Deus, querendo estabelecer para Deus hora, mas estão aqui para dizer: Senhor, eu vim aqui porque é meu recurso, eu vim aqui porque eu confio na Tua promessa que diz que nenhum fio de cabelo cai sem a vontade de Deus. Eu estou aqui e cada vez eu escolho um tema
nas minhas pregações, cada missa uma forma. E esse evangelho que tem três: não tenhais medo, não tenha medo, não tenha medo, não tenha medo, não tenha medo. Mas por que não tenha medo? Porque nós valemos mais do que dois pardais, e dos pardais Deus cuida, dos animais Deus cuida, e não cuidaria de nós que somos seus filhos? Não cuidaria de nós que fomos feitos a sua imagem e semelhança? Por isso, se você percebeu, todas as pregações, e eu digo todas porque eu praticamente escutei todas, entre uma, vamos ser sinceros, uma cochilada e outra, dei risada com uns, chorei com outros, escutei o padre que foi barman, foi top, como ele diz, né? Foi top. Escutei o outro padre agora de manhã, padre Clevos, depois escutei o outro. Mas todos, se você observar, nós estamos numa linha única: cura e restauração da família. Cura e restauração da família. Alguém já perguntava o que há de ser feito com aquelas milhares de fotos que estão em torno do Sagrado Coração de Jesus. Eu decidi, porque para mim a melhor coisa, eu não gosto de ver foto rodando por aí. Iremos queimar, porque muita gente mandou. Mas é exatamente entregar a Deus as nossas famílias e pedir que Jesus, no seu Sagrado Coração, diletíssimo coração, amável coração, bondoso coração, cure a família e restaure. E assim foi a cura dos sentimentos de indiferença, cura do sentimento de rejeição, quem está acompanhando, de violência, de injustiça, de abandono, cura de sentimentos de derrotismo. E aquela velha máxima, e continuo hoje: se nós não estivermos curados, nós não poderemos ser família completa. Nós precisamos estar curados. E porque nós valemos muito aos olhos de Deus, e não é clichê, o dia que você se sentir, eu não valho nada, olhe para o crucificado. Quando você se perde na ciência grandiosa de Deus, bati tanto nessa tecla ontem, lembre-se dos açoites do Cristo, que nada merecia, nem por merecimento e nem por castigo, para nossa justificação. Filhos, eu quero criar em você a consciência que você vai sair daqui melhor do que você entrou. Que se amando você ama, curando você cura. E que você, cada um que estiver acompanhando, seja como for, não desista antes da hora, não desanime antes do tempo. Isaías capítulo 40, versículo 29, repita: Ele fortalece o cansado, Ele fortalece o cansado, e dá grande vigor, e dá grande vigor ao que está sem forças, ao que está sem forças. É lindo demais, não é não?
Repete de novo. Ele fortalece o cansado. Ele fortalece o cansado. E dá grande vigor. E dá grande vigor. Ao que está sem força. Ao que está sem força. Filhos queridos, nós precisamos pedir, permitir e dar tempo. Primeiro você precisa estabelecer limites e tempo para você. Ontem eu vi a reação que eu falei das gavetas que a gente tem nos nossos armários. E não era de organizar, não. Se você quiser, dentro da tua gaveta, colocar o jeito que você quer, problema teu. Você que vai lidar com a sua bagunça. Mas olhar o que está dentro. Olhar áreas que você e eu precisamos rezar em Deus. Filhos, áreas de nossa vida que nós precisamos, na adoração do Santíssimo, no momento de meditação, de uma leitura orante, ter coragem de nos debruçar. Por isso, eu insisto que as curas têm que acontecer e também nos relacionamentos abusivos. Foi reservado para este momento este tema. Depois virão outros: ansiedade, medo, perdão, angústia, insegurança. Mas nós vivemos tempo de relacionamento abusivo. Isso é fruto e acontece geralmente quando se aproveita a pessoa que está frágil, que está numa vulnerabilidade financeira, numa limitação física e emocional. Isto é, quando a pessoa está mais necessitada, a pessoa se aproveita. Então, aqui que você precisa estar muito atento, vigilante, porque você, para Deus, vale mais do que dois pardais. Mas às vezes, para outra pessoa, você não vale nada. Você é apenas um objeto de interesse do seu prazer, um objeto do interesse para seu serviço. Queridos irmãos, nem sempre esses relacionamentos abusivos se manifestam em socos, palavrões e xingões. Muitas e muitas vezes acontece dentro de casa, e às vezes você pode ver isso com seus filhos, suas filhas, e se você identificar, ensine, mostre, não permita. Volto lá quantas vezes preciso for. Deus cuida até dos pardais. Nós somos importantes para Deus. Mas aí você vai dizer, por que que a pessoa não percebe? Porque ela está frágil, porque ela está debilitada. Você vai dizer, ah, mas então é uma troca. Não, não é troca, é manipulação. Não é troca, é chantagem. Não é troca, é desqualificação. É impressionante
Porque há muitos relacionamentos de pessoas casadas há anos, ou pessoas que estão começando o casamento, ou namorados, ou amigos, ou no próprio ambiente de trabalho, na própria convivência de pastoral, onde uma tenta controlar a outra, manipular a outra, onde existe, infelizmente, pessoas que usam, manipulam e fazem com que a outra pessoa sejam reféns afetivamente. Geralmente, meus irmãos, começa colocando em xeque a autoestima. E eu tenho falado que Deus quer curar. Você percebeu ontem na adoração do Santíssimo, nas duas pregações que eu fiz, Deus quer curar. Por que Ele quer curar? Porque está na essência dEle. Porque Ele quer que nós sejamos felizes. A pessoa começa a duvidar da sua autoestima. Será que eu sou capaz? Você lembra? Pedro, tu me amas. E Pedro esperava que Jesus fosse cobrar dele. Pedro até esperava que Jesus desse uma lambada. E Jesus foi na linguagem do amor. Quem nos manipula, cobra. Quem nos manipula, vem tirar satisfação. Quem vai no amor, nos acolhe e nos impulsiona. Cuidado, se de repente você tem alguém na família, seja quem for, sogra, sogro, vizinho, nora, sei lá, genro, o que for da peste, não importa o que for, que baixa a tua autoestima. Pode ser teu marido, pode ser tua esposa, não aceite. Porque geralmente estas pessoas faz com que pensemos que não somos capazes. E olha o que Jesus disse 3 vezes: não tenha medo. O Senhor sabe até quantos cabelos você tem na cabeça, apesar que tem uns que não dão muito trabalho para Deus, né? Começa o afinamento e depois, meu filho, facinho de contar. Mas Jesus chega a dizer isso, para dizer como você é importante. Aí você vai permitir, se criou teu filho, tua filha, vai permitir que o marmanjo estraga a felicidade? Vai catar coquinho. Filhos, nós temos que estar cientes de que Deus quer nos curar em todos os sentidos. Quando alguém chega: nossa, eu te amo, mas esse mas aqui, Macalé, ou me ama por inteiro, ou não me ama. Nossa, como você é bonita, como você é bonito. Nossa, como você é inteligente. Um elogio, mas você vai aceitar? Não. Claro, se há um nível de conversa para crescimento, é outra conversa. Mas é sempre assim. Como esses dias alguém chegou assim: nossa, o canal, a TV Evangelizar tem uma programação boa, mas é tão pequena, né? Eu olhei, falei, isso aí está desdenhando. Verdade, não vou dizer o nome, que dá vontade. Passou um pouquinho, nossa, teu santuário é tão bonito lá, né? Mas cabe tão pouco, né? Eu falei,
eu ainda vou pegar esse caboclo. Não passou 3 dias, chegou, não tem como eu fazer programa lá na TV? Falei, aqui Macalé, vem construir junto. E quando a gente for, se Deus abençoar Nossa Senhora, para nossa terra prometida, que agora para mim é assim, Deus deu a terra prometida e eu quero. Vem massar barro, vem fazer cimento, concreto. Filho, quem constrói a família tem o direito de questionar, mas quem assiste de camarote, não permita que intervenha. Filhos queridos, o Senhor, é impressionante como nosso Senhor sempre foi de mostrar a cura dos problemas. Vou dar um exemplo. Eles estavam em pleno barco. Não é a tempestade acalmada. E teve um caboclo, não sei quem esqueceu de levar pão. Esqueceram de levar merenda. E esqueceram de levar o pão com mortadela. E de repente, eu acho que deu fome. E começou uma brigarada entre os 12. Quem esqueceu o pão? Mas nós trouxemos um. Mas isso aqui não vai dar para ninguém. Nós somos tudo aqui, ó. Pedro deve ser comilão, Tiago deve comer demais, e nós vamos passar fome. Nosso Senhor olha para trás assim, um barco que não era grande, imagina, 12 homens brigando por causa de um pão, coisa horrorosa. Jesus falou, vocês não entenderam, eu acabei de multiplicar os pães. Se o problema é o pão, 5 pães e 2 peixes, eu matei a fome de 5 mil. De novo, eu faço isso. Mas o problema entre vocês não é um pão, 2 pães. É que vocês estão com o fermento da maldade, o fermento da intriga, o fermento da discussão, o fermento da falta de respeito, o fermento que está lhes faltando, fermento bom e por demais, o fermento da maldade. Olha que interessante esse fato. E depois Jesus diz: se alguém quer ser o maior, seja aquele que serve. Ora, Jesus não está aqui exatamente colocando reflexões sobre qualquer relação, qualquer comportamento, qualquer atitude abusiva. Vou dar um outro exemplo. As crianças queriam chegar perto de Jesus. Jesus, para, ei, para, deixai vir as minhas criancinhas, porque delas é o reino dos céus. Relacionamento abusivo, quando também a gente não olha, mas o cego Bartimeu, Jesus, filho de Davi, tem de piedade, cala a boca, ceguinho, você está nos atrapalhando, vem. Filhos queridos, não permita na tua vida, porque somos importantes aos olhos de Deus, insultos, palavrões, palavras depreciativas. Se você quer o teu casamento curado, se você quer tua família regenerada, restaurada, tome atitudes. Tome decisões.
nunca demais lembrar aquilo que rezávamos na quinta-feira: Jesus Eucarístico, curai-nos, libertai-nos da magia, dos feitiços, da superstição e das maldições que foram lançadas sobre mim e meus familiares. Quem é que dá maldição? Nossa boca. Então estabeleça isso. Não permita que alguém possa te desvalorizar ou desvalorizar alguém que é menor que você. Às vezes no teu trabalho, se você ver, se eu enxergar, somos cristãos. Não faz muito que eu disse para uma pessoa: mãe, você tem que tomar uma decisão. Tuas filhas estão sofrendo com teu marido, mas são a parte mais fraca. Com todo respeito, não jogue para os filhos aquilo que eu dizia. O combustível é por um momento, não para sempre. Uma motivação e não um princípio para sempre. Mães, pais, resolvam seus problemas e não transfira-os para seus filhos. Seus filhos não têm culpa da cabeça dura e do chifre que se carrega. Resolva. Nunca deixe de assumir responsabilidades. Nunca deixe. A parte de culpa que lhe cabe. Mas ao mesmo tempo, lembrar que se queremos um processo curativo, se não é com o dedo apontado, é com o gesto de sentado frente a frente para dialogar. Assuma a responsabilidade, mas divida a responsabilidade. Isso é curativo. Isso é cristão. Cuidado. Cuidado para que ninguém e nem você se isole nesse processo de família, neste processo do olhar de Deus que perscruta o interior, nunca te levará ao isolamento. Se você perceber uma força dentro de você que está te levando ao isolamento, não é de Deus. Porque a moção, o movimento de Deus é para a igreja. O movimento de Deus é para o próximo. O movimento de Deus é para fora. O contrário é ostracismo, fechar-se. Se você identificar isso, alguém está sendo secretário do diabo na tua vida. Alguém. Eu volto nas minhas pregações só para lembrar. Ciúme. Meu marido não me deixa ir na igreja. Vá catar coquinho, vai lamber sabão. Ciúme não é de Deus. Zelo é de Deus. Às vezes, você sabe que quando tem caça na África, há muitos anos atrás, eu viajei muito na minha vida, e não foi com dinheiro da igreja não, fui para a África do Sul, e fui fazer uma experiência, não gostei, meu Deus, não gostei, mas ver as manadas, às vezes na televisão vê melhor. Mas o que vai abater faz? O predador.
Você sabe disso, não precisa ir lá para saber. Ele vai, camarada, joga para um lado, joga para o outro, joga para o outro, isola. Quando a presa saiu do bando, se isolou, morreu. Ficou sozinho. Então qual é a ação do diabo Lum? E qual é às vezes a ação daquele que quer te dominar, da mente perversa, da mente abusadora, de um relacionamento tóxico? Relacionamento tóxico. Gente, não é à toa. É melhor sozinho do que mal acompanhado. Não tenha problema de viver sua solitude. Eita, padre, o que é solitude? Contrário de solidão. Estou sozinho, mas estou com Deus e estou comigo. Oh, coisa boa. Porque qual é o outro princípio do inimigo? Qual o princípio da outra pessoa? Te apartar. Você manda embora do bando. Se afasta da igreja, se afasta da família, se afasta do trabalho. E quando a pessoa está sozinha, vulnerável, crawl. É, meus irmãos, os golpes. Por que que os golpes estão certo? Golpe de internet ou de Pix? Vou te explicar. Não vou te explicar tudo. O que eu penso? Que é assim, você cai no golpe e é tão velho aquele golpe do baú da felicidade, do bilhete premiado, que quando você cai você fica com vergonha. A pessoa te passa um golpe e o atual do Pix, você fala, meu Deus, mas eu caí, eu estou com vergonha. E não conta para os outros, não pede ajuda. E a hora que você não pede ajuda, você está sozinho. Estando sozinho, você vai mandando dinheiro. Tanto que a primeira coisa que eu digo, está começando um golpe, avisa alguém. Conta para alguém. Pede ajuda para alguém. Para não ser manipulado. Filhos queridos, a espiritualidade é o caminho. Essa integração, que eu não estou fazendo uma pregação psicológica, nem psiquiátrica, mas eu te mostrei que tudo isso está na Bíblia. Que Deus quer nos integrados. Quando a gente fala, Deus quer salvar minha família, Deus quer salvar teu casamento. Se você não estiver curado, você não vai ter uma boa relação com Deus, não vai ter uma boa relação interpessoal e nenhuma relação boa com você mesmo. Então, vai ser sempre tudo muito truncado. Daí que a pessoa, é impressionante que, cuidado, eu vejo pessoas repetindo, elas estão com uma pessoa, separa, e acabam ficando com a outra pessoa, com os mesmos traços da primeira. Possessivo, ciumento, ou possessiva, ciumenta. Aí você vai falar assim, mas, meu Deus, será que ela não aprendeu? Ela estava com aquela experiência tão negativa, e de novo procurou a mesma pessoa. Você vai perguntar por quê? Porque não aprendeu, não curou, não refletiu, não deixou Deus transformar. Filhos, a família é um lugar sagrado. A família é um lugar de bênçãos. Mas não esqueça, os dois pilares precisam ser derrubados. Família, fé.
Por isso nós decidimos essas 24 horas família. Porque este pilar está muito bambo, está numa areia movediça. Amado povo de Deus, é impressionante como nós podemos ter famílias curadas a partir da vida sacramental. Tá, padre, o senhor falou, então não tem saída? Tem. Casais. O casamento. E casados, a missa dominical. E aqui, esposas, eu vou dizer, não quero jogar culpa, mas você pode perceber que na família, quem é que puxa nos almoços do domingo? O homem ou a mulher? Mulher. É impressionante. Por mais que eu lembro que meu pai tinha 3 filhas e não tinha os 3 homens. Sabe o que os amigos do meu pai falavam? Ih, seu Antônio, acabou seu sobrenome. Porque minhas irmãs não iam levar um sobrenome. Aí depois veio 3 filhos e eu não dei continuidade ao sobrenome. Mas eu faço valer o nome de Manzotti, de outras formas. Mas, por mais que o homem tenha o privilégio de colocar nos filhos o sobrenome, quem puxa os filhos, quem educa os filhos, e a família que ganha outra família é a família da mulher. Porque chega no domingo, a mulher vai para a casa da mãe. O filho e a filha, criança está doente, quem acode é a mãe. Quando precisa, é a mãe. Por que que eu estou fazendo essa reflexão? Mulheres, vocês têm um poder muito grande. A Carol fala muito isso nas redes sociais. As mulheres são poderosas, empoderadas. Você não usa essa palavra, estou usando eu. São poderosas, influentes. Mulher, você tem uma influência, você não tem noção, dentro de casa. Então, pensando na dimensão de família curada, é você que vai ter que ser a ponte. Se você desistir, mulher, aí a vaca vai pro brejo. É você que vai ter que sempre, mesmo que leve uns carão, mesmo que falar, essa véia beata, você não sai da igreja, que vai ter, filho, vamos para a missa, filho, vamos para a catequese. É você que vai ter que botar os filhos no carro e levar. É você que vai ter que chegar para o marido e falar, ei, vamos para a igreja, meu marido. Ei, vamos confessar, meu marido. Ei, vamos fazer alguma coisa na comunidade, meu marido. Tá, teu marido pode não querer fazer leitura, louvado seja Deus, o Paulo que faz. Mas então coloca teu marido para fazer o churrasco da igreja. Teu marido pode não fazer ser ministro de Eucaristia, bota teu marido para fazer uma coisa braçal na festa da comunidade, para fazer um leilão, para buscar prenda. Mas e a mulher? A mulher, é essa palavra que você usa? Influente. E eu acredito nisso. Então, quando eu estou falando de famílias curadas, eu me pergunto, e aqui a grande maioria são mulheres,
apesar de que eu percebi que cresceu muito o número de homens, viu? Nos últimos tempos, na obra evangelizar, como associado, nos últimos tempos, como ouvintes da TV, do rádio, cresceu o número de homens. Uma salva de palmas a eles. Parabéns, homens. É impressionante. Também serviço no santuário cresceu. Isso é bonito demais. Como também diminuiu, quer dizer, ampliou, vou usar essa palavra, a idade dos que nos assistem e dos que nos veem. Quer dizer, nós estamos atingindo um número maior de pessoas. Mas mulher, não esqueça do teu papel. E não esqueça de algo que é teu. Coração de mãe para coração de mãe. Que a mulher, quando reza, Nossa Senhora estremece. Que mãe, quando reza, Nossa Senhora se apruma. Porque é mãe falando com mãe. Filhos, nessas 24 horas, se você está com problema no teu casamento, tudo bem, reze. Se você não está, diga: Senhor, que continue assim. Por favor, Senhor. E quando encardido, fedorento, esquizofrênico se levantar, rechace o bicho feio. Se você está bem em família, Senhor, que continue assim. Mas aquilo que precisa ser consertado, conserte. Aquilo que precisa ser arrumado, que seja. Aquilo que precisa ser perdoado, que eu consiga. Esse é o sentido. É por isso que, se você está cansado, sem lugar para repousar, olha lá. Se você está cansado. Tô cansado, padre. Não tenho paz. Vem ao coração sagrado. Esse é Jesus. De Jesus que aberto está. Pode então entrar. Tá escutando? Até descansar. Teu Deus ali te espera. Teu Deus ali te espera e quer amar. Sabe, filho, por favor, abra a imagem daqui, que fizeram uma casinha aqui. Eu juro que eu achei que eles iam botar o manzotinho aqui. Bonitinha a casinha, né? Mas por que que eu falei, filho de Deus, vai, São Brás, não perde o foco jamais. Olha o que que eles colocaram aqui. Sagrada Família. Claro que você não faz isso desse jeito na tua casa. Mas na porta de entrada, ou onde quer que seja, tinha que ser assim, ó. Na minha casa só tem lugar para a Sagrada Família. Na minha casa só tem lugar para a Sagrada Família. Curar suas feridas, tirar a solidão, reconstruir com zelo tudo que está no chão e dar muito carinho.
alegre-se, irmã. De pé. Felicidade não é ilusão. Cuidar-nos as feridas, tirar a solidão, reconstruir com zelo tudo que está no chão. E dar muito carinho, alegre-se, irmão. Felicidade não é ilusão. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos a Deus com confiança as nossas preces. Ao final de cada prece, rezemos: Senhor Deus da vida, atendei-nos. Toda a igreja: Senhor Deus da vida, atendei-nos. Iluminai a Santa Igreja com sabedoria necessária para enfrentar com coragem as dificuldades da sua missão e assim se mantenha fiel ao vosso projeto divino. Nós vos pedimos, Senhor Deus da vida, atendei-nos. Conduzi nossos governantes para que todos tenham coragem de se comprometer com um governo que preze pela verdade, pela paz e pela justiça. Nós vos pedimos, Senhor Deus da vida, atendei-nos. Fazei com que estas 24 horas em oração reforcem todos nós o propósito de vivermos sem medo e intensamente a nossa missão de anunciadores do vosso reino. Nós vos pedimos, Senhor Deus da vida, atendei-nos. Fortalecei nossas famílias para que saibam superar os conflitos e as divisões com o auxílio da fé em Cristo e do diálogo fraterno. Nós vos pedimos, Senhor Deus da vida, atendei-nos. Olhai por todos que estão vivendo em relacionamentos abusivos, dá-lhes coragem para que se libertem desta situação. Nós vos pedimos, Senhor Deus da vida, atendei-nos. Eu queria que perguntar quem veio hoje para as 24 horas. Levante a mão. Ótimo. Lá embaixo, quero ver. Por favor, lá embaixo. Quem veio hoje? Aumenta, abre a câmera. Dê uma geral lá. Quero ver quantas pessoas vieram ontem e hoje. Quem veio hoje para as 24 horas? Lá embaixo. Muito bem. Então é uma continuidade, perceber? Então agora, se escutou, é prece. Qual é a sua? No final do dia você vai falar assim: Deus tampou o ouvido que eu pedi tanto. Não importa. Pedi, recebereis. Vai pedindo. Você sabe que se a oração não é para arrancar algo de Deus, isso não é. É para nos convencer de que aquilo que pedimos é algo que podemos conseguir. Então abra tua mão e vai dizendo: Senhor Jesus, eu vim te pedir uma graça e uma bênção. Senhor, curai-me, curai-me, Jesus. E curai aqueles que se recomendam às nossas orações. Shiri alalari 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 alal
seja vícios, seja o que for, Senhor, curai, curai, Jesus, curai, Jesus, libertai, Jesus, atendei-nos por teu Filho, no Espírito Santo, amém. Amém. Com os dons do pão e do vinho, ofereçamos a Deus tudo o que somos e temos. Você que nos acompanha aqui no santuário, pelos meios de comunicação, com um gesto concreto dessas 24 horas em oração, se torne um associado da obra Evangelizar é Preciso, ligando para 0 operadora 41 3221 6060 e participando também conosco da campanha de Jesus das Santas Chagas. Cantemos. Meu coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti. Porque tu me deste a vida, porque tu me deste o existir, porque tu me deste o carinho, me deste o amor. Porque tu me deste a vida, porque tu me deste o existir, porque tu me deste o carinho, me deste o amor. Pão e vinho são pra ti, Senhor. Pão e vinho são pra ti, Senhor. Pão e vinho são pra ti, Senhor. Pão e vinho são pra ti. Porque tu me deste a vida, porque tu me deste o existir, porque tu me deste o carinho, me deste o amor. Porque tu me deste a vida, porque tu me deste o existir, porque tu me deste o carinho, me deste o amor. Minha família, família para ti, Senhor. Minha família é para ti, Senhor. Minha família é para ti, Senhor. Minha família é para ti. Porque tu, porque tu me deste a vida, porque tu me deste o existir, porque tu me deste o carinho, me deste amor. Porque tu me deste o carinho, me deste amor. Orai, irmãos e irmãs, para que o sacrifício da igreja, nesta pausa restauradora na caminhada rumo ao céu, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhi, ó Deus, esse sacrifício de reconciliação e louvor, e fazei que, purificados por ele, possamos oferecer-vos um sacrifício que vos agrade, por Cristo, Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, nascendo na condição humana, renovou inteiramente a humanidade, sofrendo a paixão, apagou nossos pecados, ressurgindo glorioso da morte, trouxe-nos a vida eterna. Subindo triunfante ao céu, abriu-nos as portas da eternidade. Enquanto esperamos a plenitude do vosso reino, com os anjos e todos os santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Céus e terra.
verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo, o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e o sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso arcebispo José Antônio, Bispo Auxiliar Reginei e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembramos hoje o sufrágio de Paulo José Drummond. E todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, São José, seu esposo, os santos apóstolos, todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos, glorificarmos, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. Esta cura na vida emocional, bem ou mal, todos temos, cicatrizadas ou não, feridas carregamos. Peçamos a Deus esta cura, rezando o Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia,
Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes segundo o vosso desejo, paz, unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Filhos e filhas, aqui presencialmente, os que acompanham pela TV, rádio, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti, que a paz de Jesus esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Todos os olhos, ó Senhor, em vós esperam, e vós lhes dais no tempo certo o alimento. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Eucaristia é o nosso sustento em nossa luta pela vida e pela causa do Reino de Deus. Cantemos. As pessoas não precisam sair dos seus lugares. Seja na rampa, lá embaixo, os ministros, devidamente sinalizados, irão até você. Cantemos. Ser instrumento de tua paz e do teu infinito amor. Onde houver onde rancor, que eu leve a concórdia, que eu leve o por teu poder, peço a tua graça. Clamo por teu poder, peço.
peço a tua graça, creio em tuas promessas, age em mim, Senhor. De novo. Clamo por teu poder. Peço a tua graça. Peço a tua graça, creio em tuas promessas, age em mim, Senhor. Estende a tua mão e toca. Tanto ser curado, basta apenas teu querer, para que eu seja teu milagre, Senhor. Estende a tua mão e toca. Preciso tanto ser curado, basta apenas teu querer, para que eu seja o teu milagre, Senhor. Clamo por teu poder, peço a tua graça, creio em tuas promessas, age em mim, Senhor. De novo, escute o que você está rezando. Clamo por teu poder, Senhor. Peço a tua graça. Eu clamo pelo teu poder salvador. E eu creio nas tuas promessas que disseste. Tudo aquele que pedir receberá. O que você quer entregar ao poder de Deus hoje? Quem é essa pessoa, filha? Sua filha? Qual o nome dela? Ariane. Ela está com câncer. Vamos rezar por ela. Clamo por teu poder. Então, quem é essa pessoa que você quer entregar? Você acabou de cantar. Eu clamo pelo teu poder, Jesus. Se você puder, põe a foto da pessoa. Mas eu posso mexer no celular? Para isso sim, para ficar tirando foto minha besteira. Põe a foto de uma doente, de um doente, de uma pessoa que você quer rezar agora. Creio em tuas promessas, Senhor. Age em mim, Senhor. Clamo por teu poder, peço a tua graça, creio em tuas promessas. Quem é essa pessoa que está aí? Quem é essa criança? Isso. Vamos colocando diante do Senhor. Creio em tuas promessas. É ele? Filho de uma amiga, que Deus abençoe. E você também, filha. Creio em tuas promessas, age em mim, Senhor. Estende a tua mão, estende a tua mão e toca. Preciso tanto ser curado, basta apenas teu querer, para que eu seja teu milagre, Senhor. Jesus continua a ser distribuído. Cantemos Chagas de Amor. Quero tocar. Facilitem a passagem dos ministros. As chagas e firmar a minha fé em Cristo Jesus. Quero descansar nas chagas daquele que por mim
chagas de amor, por tuas chagas de amor. Quero entregar. Restauração. Quero entregar. Quero entregar nas chagas aqueles que padecem na escuridão. Vamos só na voz. Venha derramar o teu sangue redentor. Só na voz. Feridas sarar a minha dor. Só um pouco, quero ver. Venha derramar o teu sangue redentor. Que lindo. Minhas feridas sarar a minha dor. Todos juntos. Venha derramar o teu sangue redentor. Curar minhas feridas. Sarar a minha dor. Venha derramar. Venha derramar o teu sangue redentor. Cura minhas feridas. Sarar a minha dor. Por tuas chagas de amor. Por tuas chagas. Renovados pelo corpo e sangue do vosso Filho, nós os pedimos, ó Deus, que possamos receber um dia resgatados para sempre a salvação que devotamente estamos celebrando por Cristo nosso Senhor. Amém. Queiram sentar. Filhos queridos, aqui no santuário, ou quem nos acompanha em casa, torne-se um mensageiro, uma mensageira da capelinha de Jesus das Santas Chagas. Quem aqui é mensageiro de Jesus das Santas Chagas? Muito bem, olha aqui. Inclusive, você que está aqui, você pode lá na recepção da Associação Evangelizar é Preciso, que estará aberto até às 18 horas. E se tornar um mensageiro, uma mensageira. Você de todo o Brasil, torne-se um mensageiro, uma mensageira. Aqui no Brasil e fora do Brasil, é impressionante como em outros países, inclusive em agosto, estarei na missão Estados Unidos, muitas capelinhas. Mas eu diria, aqui no Brasil, no seu estado, na sua paróquia, na sua diocese, torne-se um mensageiro. Você pode ligar agora, 41-3221-6060, 41-3221-6060. E já começo a anunciar, não está nos avisos, mas se alguém puder soprar, nós temos já marcado a festa das Santas Chagas, que é setembro. Em setembro nós temos a festa das Santas Chagas. Alguém sabe me dizer o dia? Até o final dos avisos eles colocam para mim no visor. Que dia? Eu prefiro não falar sem ter certeza, não que eu esteja duvidando de vocês. Mas tem confissões até às 17 horas hoje. Também você pode ir no salão paroquial, tem água, tem refrigerante. O café ali na frente também tem bebidas, marmita, lanches. Os banheiros estão à disposição, artesanato da pessoa idosa. A secretaria do santuário está aberta até às 18. Como eu disse, a recepção da obra Evangelizar é Preciso e o atendimento na loja Evangelizar, onde você já tem a pré-venda
do Diário Espiritual e do livro, não é pré-venda, mas Nunca Foi Segredo. Quem já tem esse livro, Nunca Foi Segredo? Leia e tenha para consulta, porque ele é também para ser consultado. Conseguiram achar a data? Porque eu quero, a festa, gente, é a semana inteira. Eu estou a semana inteira. Vem a segunda e vai ter programação. Não adianta falar, tem que escrever para mim. A programação, eu já estou convidando, porque vocês são festeiros igual. Quem é festeiro aqui? Eu também. Mas já se programe, compre sua passagem, se programe reservar um hotel, reservar algum lugar para vir, ó, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Padre, mas a gente não tem folga para tanto. É tudo uma questão de organização. Depois é bom colocar nos avisos. Dia 23 e 24 de setembro. Estava certa vocês, mas é melhor eu ter certeza. Então, setembro é a festa das Santas Chagas. Então, tire, ó, segunda, terça, quarta, quinta. Que eu queria assim, ó, eu quero chegar um dia que a festa das Santas Chagas vai ser tão qual ou maior que as 24 horas. É ou não é? Nós vamos fazer. Por quê? Porque Jesus das Santas Chagas. Você imagina se todo mundo resolvesse vir na festa das Santas Chagas, Curitiba ia ficar pequeno. Ia ficar pequeno. Eu não ia? Ia. Então, meu filho, comece a se programar. Dia 24 e 25. Um último aviso. 23 e 24. É isso. 23 e 24. Quero lembrar que nós caminhamos para o Arraiar do Seu Vigário. Vai ser sexta-feira que vem. Se acompanha pela TV, rádio, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti. Arraiar do Seu Vigário 4. Quem acompanhou? 1, 2, o terceiro. Quem vai acompanhar o quarto? Eu. Sexta-feira, a partir das 19 horas. Filhos queridos, vamos à bênção final. Padre Jorge, vem cá. Obrigado, meu Padre Jorge, sempre parceirão, sempre irmão nosso. Eu vou dar a bênção, nós damos a bênção e depois vamos para a exposição do Santíssimo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a bênção de Deus, pelos méritos das Santas Chagas, São Pio de Pietrelcina, Nossa Senhora, recaia sobre todos, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas para Jesus das Santas Chagas. Uma salva de palmas para Jesus. Filhos queridos, venha derramar. Cantemos enquanto expomos o Santíssimo. Venha derramar o teu sangue redentor. Cura minhas feridas, sarar a minha dor. Venha derramar o teu sangue redentor. Cura minhas feridas, sarar a minha dor. Uma salva de palmas a Jesus Eucarístico. Uma salva de palmas a Jesus Eucarístico. Forte, meu filho. Mais forte para Jesus. Nas chagas, aqueles que padecem na escuridão. Venha derramar o teu sangue redentor. Cura minhas feridas. Sarar a minha dor. Venha derramar o teu sangue redentor. Curar minhas feridas. Sarar a minha dor. Oh, tua.
suas chagas de amor, ou tuas chagas de amor. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Podem ficar de pé. Por favor, seu nome? Marisa Gato. Eu seguro para a senhora. Seu nome? Marisa Gato. Da onde a senhora é? Eu sou da caravana de Pinhalzinho, Santa Catarina. Da onde? Pinhalzinho, Santa Pinhalzinho. Catarina. Uma salva de palmas a Santa Catarina. Qual o seu testemunho? Assim, o meu depoimento é que em 2021 eu fui acometida com o Covid e eu fiquei 6 meses internada, sendo 116 dias em coma. E como a minha família e todos nós somos muito devotos, inclusive aqui na igreja foi colocado meu nome, porque além do Covid eu tive um AVC hemorrágico com muitas complicações e que eu não conseguia nem caminhar depois que eu saí do hospital. Então só por Deus que eu estou viva. Certo. Né? Então os médicos não deram mais nenhuma esperança para a família e eles, orações a família, os amigos, aqui tinha novenas, então, eu só vim aqui agradecer e mostrar que agora eu posso continuar cuidando da minha família. Então diga, graça recebida, graça para... é graça para testemunhada. Amém. Uma salva de palmas a Jesus. Dulcineia, de onde você é? Eu sou da fazenda Rio Grande, padre. Qual o seu testemunho? Eu dei ano passado, eu vim aqui para testemunhar a minha cura pelas Santas Chagas. E vim pedir pelo meu neto, o Benício, que estava com linfonodos no intestino. E eu, no que soube que ele estava no hospital, eu pedi que uma gota do sangue caísse na medicação dele. E dobrei os joelhos na minha casa e orei. E o Benício foi curado, padre. Em agosto ele não tinha mais nada. O que são esses exames? São os exames comprovando a regressão da doença até não ter mais nada, padre. Nada, ele não tem nada hoje. Seu, o Benício está bem. Seu neto foi curado pelas Santas Chagas de Jesus. Graça recebida. Graça testemunhada. Deus abençoe. Louvado seja Deus. Nós estamos aqui com a Ivone e a Milena. Milena, vem cá, Milena, pro tio pegar você lá na câmera. Conta, Ivone. Padre, de onde você é? Eu sou de Ubiratã, Paraná. Eu tenho dois testemunhos. É sobre o meu filho, que ele quer dar foto. Tá. Ele cortou o dedo e foi parar no hospital, e lá eles falaram que podia jogar o dedo e jogar para o cachorro comer. Foi isso que eles falaram. Naquela hora eu ajoelhei e pedi, não, eu não tenho recurso, mas eu vou fazer. Deus vai curar o meu filho. Fomos para Cascavel e lá ele foi curado com o dedo. Mas mesmo assim eles fizeram a operação e o médico falou que no outro dia podia tirar e cortar e jogar fora. Que eles fizeram só por causa de mim. E ali eu fiquei a noite inteira, ajoelhada, padre, rezando, pedindo ao Senhor. Eu falei, o padre Manzotti vai me ajudar, que o meu filho não vai jogar o dedo dele fora. No outro dia, eles tiraram a faixa e o médico só falou, você acredita em milagre? Eu falei, sim. E é o milagre do meu padre Manzotti, das Santas Chagas, que curou o meu filho. Como que fala? Graça recebida. Graça alcançada. Toca o sino, sacristão. Mas diga assim: foi Jesus das Santas Chagas que curou o meu filho. Antônio. Amém. Como é que é o nome dele? Antônio Eduardo. Eu te amo, meu filho. Amém. Qual o segundo testemunho? Você falou que eram dois. Esse aqui do cordão que o senhor fala no rádio. Pega um cordão, vamos fazer. E eu. Cordão de São José. São José. Eu sou doméstica, sou secretária do lar das pessoas, e eu pego o cordãozinho escondido, ajoelho,
E fui fazendo, fazendo. E meu irmão tinha um ônibus e não conseguia vender. Nisso eu fiz uma, era uma missa do Senhor, 30 dias eu ali, rezando a missa, olhando o celular e rezando. Pois quando acabou a missa, eu fui no meu irmão, entreguei e falei, ó, esse é o cinto, o Senhor pendura no, na cintura, faz o teu pedido. Ele fez, que era para vender o ônibus dele. Em 3 dias ele vendeu. Então, amém. É outra graça. A São José rogou, São José providenciou. E essa linda menina aqui, que Deus te abençoe, viu? Tá, você gosta de vir aqui? Sim. É a primeira vez? Aham. E você gosta de cantar? Amo. Tá bom, Deus abençoe. Você quer me dar de presente? Eu quero te dar de presente e amanhã é o aniversário da minha mãe. E eu quero o seu rosário hoje. Ó, eu aceito o teu presente, mas eu não vou dar pra mamãe. Eu vou dar pra você dar de presente pra ela. Tá bom? Deus abençoe. Venha derramar seu sangue redentor. Deus abençoe, gente. E Jesus, passa agora com nós. Vida, sarar a minha dor. Venha derramar o teu sangue redentor. Curar minhas feridas. Feridas, sarar a minha dor. Por tuas chagas. Por tuas chagas. De amor. De amor. Feridas, sarar a minha dor. Venha derramar o teu sangue redentor. Curar minhas feridas, sarar a minha dor. Por tuas chagas de amor. Por tuas chagas. Muralhas vão cair, mas eu quero que enquanto eles começam a cantar, você repita comigo: Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus Cristo, eu creio na tua presença real, na tua presença real, na Eucaristia, na Eucaristia, eu creio, Jesus, eu creio, Jesus, e por isso eu professo, e por isso eu professo minha fé, minha fé, e todo o meu amor por ti, e todo o meu amor por ti. Amado Jesus, amado Jesus, eu creio na tua presença real, eu creio na tua presença real, corpo, alma, santidade, corpo, alma, santidade, de Deus na Eucaristia, de Deus na Eucaristia, peço Jesus, por mim, e pelos meus familiares, e pelos meus familiares, derrame inúmeras graças, Senhor, derrame inúmeras graças, Senhor, curando, curando, libertando, libertando, santificando, santificando, peço pela minha vida, peço pela minha vida, e pela minha família, e pela minha família, que as muralhas possam cair, que Jesus, que as muralhas possam cair, cantemos Jesus. Todos, as muralhas vão cair pelo nome. Cante, povo de Deus. O inferno estremecer pelo nome. Todo mal, todo mal vai sucumbir. Jesus está passando lá no anfiteatro. Pelo nome de as pessoas que vieram estão recebendo a bênção de Deus. Estenda a sua mão para ser tocado por Jesus. Sim, Senhor Deus amado e misericordioso, nessas 24 horas de oração, escute o nosso clamor, atenda o nosso pedido. Aqueles que estão aqui, mas aqueles que acompanham em suas casas, aqueles que estão acompanhando à distância, pelo nome de Jesus, pelo nome de Jesus, pelo nome de Jesus. Canta a igreja.
só as mulheres. Canta, Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Jesus está voltando para o nosso santuário, já está chegando. Ave Maria, chega de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma salva de palmas para Jesus. Canta, igreja. Ele está chegando. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Está fraco o povo de Deus. Põe ânimo, meu Jesus, misericórdia. Meu Jesus. Perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Para curar as de nossas almas. Filhos e filhas, vai dizendo ao Senhor. Shiri alalari alalari alalari. Shiri alalari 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 alalari. Shiri alalari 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 alalari. Shiri alalari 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 alalari. Senhor Jesus, nós te pedimos por essas pessoas que estão necessitadas de uma graça, que estão necessitadas de uma cura, a cura afetiva, a cura emocional. Deus de bondade, Deus de compaixão, olhai por aqueles que estão passando pelos canais e de repente pararam agora na TV Evangelizar às 12 horas, horas 57 minutos. Senhor, passe pela vida das pessoas, passe pela história da pessoa. Senhor, se dentro de casa está tendo abuso, olhai para este casamento, tirai esse abuso que está acontecendo. Amado Deus e Senhor, eu quero te pedir por aqueles que estão nos presídios hoje, pessoas que se recomendaram, não importa o que fizeram, até se mataram, Senhor, se cometeram o pecado de matar alguém. Eu rezo por esta pessoa que possa se converter enquanto é tempo. Toca no coração, Senhor Jesus, destas pessoas, mesmo em pecado mortal. Curai, Jesus. Nós te pedimos pelos agentes penitenciários que nos pedem tanta oração. Rezo agora também pelos taxistas, pelos caminhoneiros. Se você conhece alguém que é taxista, caminhoneiro, motoboy, diga o nome dessas pessoas. Reze pelo motorista do seu ônibus. Nós estamos com 20 ônibus em torno aqui do santuário, 20 caravanas. Rezo para que retornem em paz. Shri alalari alalari alalari. Shri alalari alalari. Laralari eri eri. Laralari eri. Laralari eri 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 eri. Se você está doente, coloque a mão sobre a sua enfermidade. Se é um problema de estômago, coloque a mão sobre o teu estômago. Se é refluxo, se é gastrite, coloque a mão. Se você está trazendo alguém que está doente, coloque a mão também sobre esta pessoa. Se você está com um problema da pele, vai rezando. Cura, Jesus, esta pessoa que veio aqui com problema de pele, com alergia, com problema de autoimune. Curai, Jesus, esta pessoa que está com uma ferida na perna, esta pessoa que está com problema de esclerose, esta pessoa que está com problema de dor de cabeça, enxaqueca, essa tua filha que está com quedas de cabelo, mas não é estética, é doença. Cura, Jesus, essa ferida emocional. Cura, Jesus. Uma salva de palmas a Jesus que está voltando. O Senhor que está sendo trazido. Canta a igreja. Uma nova canção. Santo, como era no princípio, agora e sempre, amém. Em Fá maior, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Uma salva de palmas para Jesus.
Uma salva de palmas para Jesus, que está saindo, está chegando. Abençoai nossa casa, abençoai nossa família, abençoai as pessoas que amamos. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Diga isso. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. A minha casa. Vai cantando. Seja bem-vindo, pode entrar, meu Senhor. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. A minha casa é lugar do teu amor. Diante do rei vou proclamar, com minha família lá no céu quero morar. Eu e minha casa, cante. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. A minha casa é lugar do teu amor. Eterno Pai, eu te consagro. Eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Para curar as nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Para curar as nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Enquanto eles estão cantando, você vai dizendo: eu tomo posse dessa cura agora, Jesus. Eu tomo posse dessa cura, deste livramento, dessa cura de psoríase. Eu tomo posse dessa cura da inflamação. Eu tomo posse dessa cura da enxaqueca. Eu tomo posse dessa cura deste câncer. Eu tomo posse dessa cura da depressão. Vai dizendo, filho, eu tomo posse. Eu tomo posse. Eu tomo posse desta cura. Desta cura que Deus está realizando em mim agora. Que Deus está realizando em mim agora. Repita: eu tomo posse. Eu tomo posse desta cura. Desta cura que Deus está realizando em mim agora. Que Deus está realizando em mim agora. Eu proclamo a cura. Eu proclamo a cura. Eu proclamo a graça. Eu proclamo a graça. Eu proclamo a vitória. Eu proclamo a vitória. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Minha casa. Força, ministério. Força. A minha casa é lugar do teu amor. Eu te consagro meu lar. Seja bem-vindo, pode entrar, meu Senhor. Voltamos daqui a pouco. E agora, porque é sempre assim, bênção, exposição e continua. Quero convidar Padre Christian Shankar para a pregação. Cure a ansiedade do medo. Por favor, Padre, com você, meu irmão querido. Sempre um prazer.
Uma salva de palmas, acolhendo, uai. Oxi. Eu e minha...